desenhando mangueira, já tá aqui, desenha aqui, você tira um de cada vez, mede, aqui pra você tirar é só puxando, simples, não tem nada preso, ela sai puxando. Estamos fazendo a manutenção periódica para as próximas pescarias do carro que leva a equipe para as pescarias dos tratadores de mosquitos. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Se inscrevam, deixem o seu like e compartilhem. Abrindo a bomba de gasolina para ver se fizemos reparo. Regulagem da boia do combustível. E agora fazendo o teste para ver como é que ficou o carro dos tratadores de mosquitos. Tudo ok. E aí, pessoal, finalizando o vídeo da manutenção do carro dos tratadores de mosquitos. Só peço a vocês que deixem o seu like, se inscrevam, deixem o joinha e assistam nossos vídeos nas próximas aventuras das nossas pescarias. Abraço, fiquem todos com Deus.